Salve, salve mundo! Hoje você vai fazer uma viagem no túnel do tempo, desde a década de 50 até 2016. É, sobre o quê? Sobre o skate, é isso mesmo. Chamei o Cabelo e também o Marcelo, que são dois pesquisadores, né, historiadores da cultura do skate, para trazer aqui um pouco mais de informação e conhecimento sobre essa linda, esse lindo esporte, né, que hoje até está nas Olimpíadas, né, nas próximas Olimpíadas. E é isso aí, trouxemos os caras aqui no Zilda Gomes para conversar com a galera e tirar suas dúvidas e curiosidades. Quem sabe a gente não descobre novos esportistas dessa modalidade. Street! Tem alguém que anda aqui? Sim! Tem bastante gente que anda de skate aqui, hein? Mas vocês conhecem a história do skate? De onde ele veio? Não! Então, a gente vai contar um pouco a história, tá? Ó, o skate se originou na Califórnia, onde surfistas locais queriam fazer surf um divertimento também nas ruas, tá? Onde no começo o nome da nova diversão era Sidewalk Surf, tá? Que o Sidewalk consiste em quê? Ficar fazendo várias posições em cima do skate. É como se fosse um balé que a gente está acostumado a ver, de mãozinha para cima, cruzando as pernas, enfim. Quase que um badê-badê, né? Acho que é esse o nome. Que era feito em cima do skate, mas tudo isso em cima de um skatinho desse aqui. Entendeu? Vocês podem ver, deve ser muito difícil andar nisso aqui. Esse aqui é o primeiro skate que fizeram. Alguém sabe o que é isso daqui? Patins. Patins, exatamente. Cortaram patins no meio e pegaram um pedaço de madeira e fizeram o skate. Porque o skate, ele vem do patinete, tá? O que que era? As tabuinhas do patins, enfim, tudo isso que vocês estão vendo, só que com um caixote de feira em cima. Entendeu? Então o que ele fazia? Tinha uma caixa de madeira com um guidãozinho. Então, na verdade, eles seguravam, entendeu? E andava como um patinete. Até que alguma pessoa brilhante deve ter quebrado a caixa, ele devia estar em cima do skate, aí saiu andando em cima do skate, todo mundo achou legal aquilo. As rodinhas, como vocês podem ver, tá? Eram de metal, ok, ou de baquelite. Tá? Baquelite é uma espécie de polímero, de plástico. Por volta de 1975, vamos falar assim, um grupo de garotos revolucionaram ainda mais o skate realizando manobras do surf sobre ele. Esses garotos eram os lendários Z-Boys. Os Z-Boys, que seriam, na época, os reis de Dogtown. Dogtown é uma cidade situada em Los Angeles. Meio que um bairro, um distrito, hoje é uma coisa muito grande. Mas era um distritozinho de Los Angeles. Qual a importância dessas pessoas, dos Z-Boys, no skate? Eles são os precursores, foram os primeiros a colocar o estilo do surf no skate. Não interessa se você vai ser bom, se você vai ser. Só sobe em cima do skate e vai brincar. Diversão em primeiro lugar. Cabelo, eu quero um skate voador! Eu achei que era. É quanto é, mais ou menos? É que não tem. Quanto que é, você? Esse skate voador ainda não está disponível no mercado, ainda não está à venda. Ainda está em fase de teste, mas já existe. Eu pedi um de aniversário. E é isso.
isso aí. Agora você conhece um pouco mais dessa cultura, desse esporte skate. Aqui é a Matéria Rima Hip Hop Brasil Street Art.